Olá, meus amores, tudo bem? Aqui quem fala sou eu, Tamires Avatim, tudo bem com vocês? Olha essa beleza aqui, meu Deus! Gente, estou aqui hoje para fazer a gravação do nosso BBB, dar uma continuação na nossa gravação, tá? Hoje teremos uma eliminação, uma prova do líder e um novo paredão, tá? Tudo nesse vídeo. Então, o que acontece? Vamos dá início aqui, estão todos aqui, todos lindíssimos, estão todos aqui, Gabriel, Pietra, Camille, Azazi e o Ivan, que foi o líder da semana, né? Então, vamos dar início ao resultado da votação, que é o paredão do Gabriel e da Azazi. Vamos lá, vou fazer um discurso aqui. Bom, gente, eu falei aqui pra eles que, bom, pra estar no BBB, como eu falo sempre pra eles, tem que querer, tem que se jogar, tem que ter as forças de vontade. Todas saíram muito bem com seus jogos. Uma votação muito acirrada, gente. Foi muito próximo da Azazi sair. Eu falei pra ela, mano, você ficou muito próximo de sair, porque a votação foi bem acirrada. Do dia pra noite, a votação deu um estralo, o Gabriel se movimentou, não sei se ele fez torcida, o que que ele fez, mas o Gabriel, ele saiu por uma pequena, gente, pequena. Eu vou ver, gente, eu não tô conseguindo colocar as imagens na tela, mas eu vou ver pra colocar as imagens de todos os resultados pra vocês, tá? Então, o Gabriel hoje se despede do nosso BBB. Muito obrigada pela sua participação, Gabriel. Você foi um excelente jogador em compromisso, em querer jogar, em querer estar aqui comigo, tá? Muito obrigada. Foi admirável o seu compromisso, porque eu achei que você não iria ter. Me arrisquei em ter colocado você, porque eu gosto muito de você. Mas não foi dessa vez, tá bom? Vamos lá, gente. Aí, o povo falando aqui. Obrigada a todo mundo. Ele falando aqui, gente. Que bonitinho. Obrigada a todo mundo que torceu pra ele. Eita, ele tá correndo mesmo, hein? Bravo. Ai, pessoas que me odeiam, vai. Olha as asas querendo que eu saísse. Meu Deus, a vovó que tá revoltada. Meu coração. Eita. As asas ficou. Olha o Gabriel, tadinho. Tchau, Gabriel. Muito obrigada. Se despede da casa. Ninguém deu um abraço no bichinho. Oh, meu Deus. Muito obrigada. Oh. Meu Deus, muito obrigada, Gabriel. Fiquei com o coração partido agora, gente. Mas acontece. Azazi, bora botar fogo no banheiro. Misericórdia. Vamos seguir, né?
Prova do líder. Prova do líder pra gente se formar um novo paredão. Paredão, o BBB, gente, ele está acabando, está chegando na reta final, ó. Eu boto... Voltei aqui, meus amores, vamos realizar a prova do líder. Como vocês sabem, a Petra voltou, eu acho que ela deve estar com aquele problema, gente, que quando o jogo fecha sozinho, é horrível, né, quando a gente está com esse problema. Mas enfim, vamos seguir rapidinho pra ela não cair de novo, porque vai acontecer. Eles estão ali naquele X, eu expliquei pra eles já como vai funcionar. Quem sentar primeiro aqui na prova, na cadeira, né, é o novo líder. Quem sentar em primeiro é o novo líder, pra indicar alguém direto pro paredão. Tá, meus amores? Funciona assim, eu vou dizer 1, 2, 3 e já expliquei aqui pra eles, eu fiz um teste, eles erraram, pedi pra eles voltar e agora vai ser sem erros. Vamos lá, Petra caiu de novo, não, Petra tá aí. Vamos lá, 1, 2, 3, vou fazer já assim pra ver se eles se tocam, pegar eles de surpresa, ó. Vamos ver quem vai correr. Petra, brava demais, cara. Toda bugada, ainda consegue ganhar. Não. A Zaz já tá ali. Eu entrei na loja. Ninguém mandou entrar na loja. Sinto lá muito, bebê. Então, Pietra, novamente... Bicampeão, líder novamente. Já sabemos que Pietra não irá neste paredão. Vamos voltar aqui para a sala. Na hora da prova, a gata quer entrar na loja. Aí, né, meu amor, não posso fazer nada. Petra é a hack das provas, você tá doido? Cadê o Ivan, gente? Oh, meu Deus. Tadinho do meu amigo. Tá bugado, amigo? Que isso? Buga não, baby. Vamos lá. Meu Deus, vem de charme não, porque você falou pra mim que por você indicava a todo mundo. Se a Petra bugar, cair de novo, gente, eu vou fazer a prova novamente. Vou deixar ela já no paredão, que aí ela não precisa voltar mais. Senão tá me atrasando muito. O meu também tá bugado. Toda hora tá aparecendo que ela tá online. Oh, meu Deus. Ela indicou a Camille porque ela ainda não foi pro paredão e o Ivan e as Asas já foram. Ok.
Deixa eu ver aqui como vai ficar. A Zazie vai voltar no... É. Zazie vai votar no Ivan, o Ivan vai votar na Zazie. E a Camille vai ter que decidir. Então já vamos fazer aqui. Eu perguntei pra Camille com quem ela quer ir pro paredão. Tipo, contra-golpe, né? Essa votação seria meio estranha, né? Com a Zazie. Novamente, a Zazie está aí no paredão. Então temos o paredão de Camille e a Zazie, paredão formadíssimo. Bota no parquinho. Não, fogo no parquinho. Alguém quer morrer. Meu Deus, a Zazie vai matar um aqui. Então, Pietra e Ivan estão na final já, hein? Lembrando que esse é o último paredão, tá? Parabéns aos finalistas, né? E boa sorte, calma aí. Boa sorte aos emparedados. Não por muito tempo. Tô aqui imune. Então já na final já temos Ivan. A galera do Team Ivan aí tá brava, hein? Ivan e Pietra já estão na final. Um deles já garante o primeiro lugar e o segundo lugar, né? Aí esse último paredão aqui nós vamos decidir quem vai pra final. Se é a Zazie ou se é a Camille. Tá, gente? Lembrando que a final vai ser em live, tá, gente? A nossa final vai ser ao vivo. Eu vou trazer a eliminação do último vídeo, penúltimo vídeo, e o último vídeo que seria a nossa final, que vocês vão votar pra quem vai ganhar, aí a gente traz no ao vivo, tá? E, de novo, falando aqui novamente com vocês... Gente, eu vou fazer o paredão aqui pra elas. Vocês têm que estar prestando atenção e lendo antes de votar. A minha pergunta é, quem você elimina? Eu vi que tinha gente muito errando, votando no amigo, pensando que tava ajudando. Não, gente. A enquete tá lá, vou dar um exemplo. A enquete. A Zazie e Camille. Quem você elimina? Se você não quiser... A Camille no paredão, você vai votar em quem? Quem você elimina? Você vai votar na Camille. Se você não quiser a Zazie, você vai votar na Zazie. Quem você elimina? Ou eu vou ter que fazer quem você quer que fique. Então prestem atenção antes de votar no que vocês estão votando, tá? E é isso, gente. Muito obrigada pela presença de todos. Obrigada por assistir o vídeo até aqui. Boa sorte aos emparedados. Eu vou deixar um link aqui no primeiro comentário. Esse link é o que eu mais conto, tá, gente? De votação, esse é o link que eu mais somo. Vou deixar no Instagram, porém o Stories é só 20, 24 horas. E vou abrir uma enquete aqui na nossa comunidade do YouTube. Um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo. E nós estamos chegando na final neste BBB, hein? Um beijo!